bateu ali. Já bateu a mão aqui? Ainda não. Tem medo de ter a cabeça. Olha o jogo. Eu mando uma pra cá. Andando lá na coxa? Tava, mas cortou, né? Eu achei que tava perto mesmo. Cara, quebrou o chão, velho. Eu achei que tava aqui, mas não é. Ele veio até aqui, velho. Eu grudei, velho. Eu saí do dentista. Tava mais perto.
viu até aqui. Fala. Verdade. Caralho. Que cara. Você vai pra concha que horas, sábado, domingo, quer dizer? 2 horas. Você vai 2 horas em concha? Agora que pintaram o chão, tá aqui. Pintou de novo? Não, foi pintado quando pintou de novo. Ah, tá daquela cor que ele, do dia que nós fomos. Deixar impressionar com outros caras. Como assim? O cara, mano, claro, sabe, vai chegar um cara que só pode matar um cara assim? Pode pensar assim. Deixa eu ver que ele tá andando bem, eu dou uma bicudona na perna dele. Devagarinho, meu Deus. Ah, foi mal, viado. Nossa, imagina bem na canela. Perdeu o pop? O que você tava fazendo, gente? Hã? 3 horas da tarde? Quando eu faço um bagulho, a minha intenção maior é só a divulgação. Você gasta um filho pra atingir o meu filho. Ah! Perdeu o pop, mano. Quebrou. Perdeu o pop. Três shapes de uma vez. Daí, geralmente, eu tenho assim, quando eu faço aquele de longe, né?
mas... Que nem a do Brasil, os caras mandam algum... De 6 em 6 meses eles te mandam... Às vezes é 15 cheios... Tá, às vezes eu mando um roupa. Você tem patrocínio? Seria uma loja que tivesse roupa. Eu tenho apoio de uma marca de skate é muito de luxo. Mas ele foi no nosso pra CP. Então, é que eu vou. Mas ele manda. Não, mas isso não vai por conta. Aqui eu vendo as do Mercado Livre. Se eu tivesse dois, a Mercado Livre eu tava com a sua. Mas não é muita coisa. E não é um patrocínio. Uma coisa. Patrocínio? O cara fala, ah, vai ter um campeonato não sei aonde. É tipo um contrato, né? É, patrocínio, os caras têm patrocínio no campeonato não sei aonde, a gente manda pra lá. Cara. Patrocínio é isso aí. Tá no ar. Você ganha as coisas, né? Agora é coisa não, a coisa pode ser lá. Mas
difícil pular o próximo. Agora o Delta, mano. É mais difícil. Mas pelo menos eu já acertei. Mas descobri o valor do Delta junto com o X e o Y, junto pra ver qual é o valor de tudo. Aí você tem que montar um... Tipo assim, ó. Você põe isso aqui, aí você tem que fazer os graus, montar aqui. Teve uma palavra. Não, hoje teve sim. Exito! Vou colocar o nome de Jack aqui.
Thank you.
compartilhar esse negócio. Ainda tá gravando.
umas 3 horas de almoço. Não dá nada não, é só consertar e tentar de novo. Aí a costura, uai. Ih, tá filmando aqui, né? Vem, Rosa, aí tá filmando. Nossa, que legal, tu vai reconstruir aqui, será? Essa ficou legal, mas ficou meio tremida, mas ficou ótima. Ah, depois também dá pra pausar no vídeo ali, não dá? Eu consigo. Aí fica da hora. E essa aqui, Tóquio? Será que pode? Dá pra fazer uma da hora, vai lá, vamos ver se fica com você. Vai, peraí. Vai. Multiplicou. Nossa, foi muito louco, mano. Tô louco, mano.